No Dia dos Pais, o Nardel Silva nos chega com o grupo Cordiona. Ele é gaúcho de Iraí, muito jovem, tem uma carreira construída com base em 4 discos de grande sucesso. Mas eu acho que a canção que detonou o sucesso do Nardel foi Obrigado, Patrão Velho. Por isso que eu pergunto, Nardel, como é que o gaúcho chama Deus, o Pai Maior? Patrão Velho, né? Exatamente, Patrão Velho. E um gaúcho como tu tem muita coisa para agradecer ao Patrão Velho. É ou não é, Nardel? É verdade. Essa música que nós vamos fazer agora realmente é um agradecimento, né? E também uma homenagem ao Dia dos Pais e o título da música, Obrigado, Patrão Velho. Nardel Silva e o grupo Cordiona. Patrão Velho, muito obrigado, por este céu azul, por esta terra tão linda. Yeah.